Votarebbe collega Siroso, votarebbe pubblico di Modeste, votarebbe Pogoloven di Modeste, votarebbe Mosva, votarebbe Sanfibol di Modeste. Ohin, Ivan Pani di Devo, Ami, Sami Devo, Arbitraje di Devo di Modeste, Iha, Dorai Pani di Dene, Ia Stadion Municipal di Dili, Ami Nakara, Ato O, Ami Nia, exigência vai a Federação de Futebol Timor-Leste ligar o assunto será nessa turma. Primeiro, ligar o competição Nebema realiza e a Fula Zamiru Biwa Conara Sub-23 Nebema organiza o CIP Asosiasi Futebol di Leste, Hamutu Ho, Federasi Futebol di Timor Leste. Yang lebih, kolega Sira Arbi Kusira, non sege, pun rio na sira ne responsabilitate, tapi kawaras ne, parte kompetente sira seli. Alain di rene, kompetisi sama seli, pak, UEF Cup, nyebe realiza, ia fulan, rua, o fulan, rua, kutu, anesa mos, Tora se pone que siga sirao sinu sirania direito. E pus liu ma zogu trai au amutu lima nebe pone que siga divisi que o momento neba mas tora se sirao sinu sirania direito. Uirlo vos a mi la polia duri mai pone ya ne mai vet na mo processo ne nano que mai sona Oleh kasira, ini di bawah kasira yang berat, ya tempunal, mais nafatin lahiga solusi. Namanya dana, kami considera kata parte kompetente ignora oleh kasira yang berat. Sira mos ia lahir responsabilitas, no parte ser mos kami considera menular akuida nebe viola oleh kasira yang berat. Ignorância tamba seja, tamba processo de ane, nada tem mais. Guarde, pula, valor para pula seja. Seja seja, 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 o solução. Seja exige bebei com, exige bebei, na parte, estrutura, mas bem, na parte, na área, na área, solução. A mim consideramos, na verdade, que responsabilidade tamba, parte, estrutura, na área, responsabilidade, por aí, tamba, tamba, quase tira. A mim nos consideram em lugar de violação, a colega será minha direito, a minha direito, estava a saída. Estava a competição direta, termina a rotuana. É uma manana em cima de uma rotuana, será sim um sirene prêmio, será sim um sirene taça, será celebrar uma sirene vitória, mas vê, o ace tira, será o sim um sirene direito. Também já né? Ami busu, uma parte competente sira, viveu, estrutura da Federação de Futebol Timor-Leste, atu imediatamente, pola responsabilidade por cumprir sira minha dever, por ser o adjudicado. Também, né? Dali da tarde, e os meus sira, né? A minha cara existe. Ami existe uma parte competente, Lahu intenção, a tu defama cá, a tu desacredita cá, qualquer CCD. Instituição, Federação de Futebol Timor-Leste, instituição pública. Público do Niniano, povo Niniano. Também da NET, dirigente Sina, tem que rolar na lua. Por responsabilidade, povo a nós. A tu dele organiza, Sassan Sirané, por idia, por cuidado, por responsabilidade, Né, ele for satisfação, vai no voto, liu, for satisfação, nós vá, parte, árbitro sira. Neve que considera um componente importante e há desenvolvimento futebol em ele. Jogo oficial sira neve para clame, nunca mais ele realiza, se vai mira, árbitro sira ausente. Sem árbitro, jogo se lave de lá. Também, né, favorita,
nem da maneira liga a tu bela valoriza colega árbitro que irá voto minha sacrifício voto voto deve ser raro e o processo se irá por ano de decisão então se irá oxura se irá minha sacrifício para ir a campo lá se irá simutolo é uma dessa acredita se irá é uma aquila se irá todo é uma vacuzira situação ainda nem acontece lá o se irá de se irá na família voto e alguma turbia com os é uma sempre todo também não é favorita se irá minha sacrifício de campo né Pusi kelawana ada sana mana, mereka sirene direktu hal favor tinggi ramah. Kumune date ma, ita bela valoriza sih. Sirene direktu ne fundamento, ita tinggi ramah, ita tinggi konsidera. Oke selai, ma ada sana ya. Tapi dana yang aku tuh mau izize, kulina kolega sirene hur, kami izize atau tinggi konsidera. Precisamente viram que te vou dizer tem utilizes a equipe do em primeiro e tem os primeiro lugar no veto agora se dá o este resultado sim orçamento não é mesmo e início a rumba concorrência entre FFTL e o árbitro Cira liga com jogo sub 23 sim a muito $3,960 e garimpo $9,000 Nebeke sila seluba kolega Rusia. Jogo seluba UFK. Ne hamundu dolar 1920 dolar. Ka 1920 dolar. Nebe mak sila seluba. Ale ne dane jogo trayo hamundu lima. Nebeke federasyon sepak bola organiza liga ho ekipa seleksyon nebe mak orayu. Kolega sila konsep dirigisi orang. Kamu tu kompetisian lima, koninya montante orsamento kamu tu 300, $300 di Malaysia atau apa sih macam tu? Sekuando bawain nafatin asne, saya dah minta bot sira tu halo. Kami continue exige, no parte de competentes, continue exige, exigencia ini adalah os koin mak exige. Oleh kasihnya mus oleh mana, kau kira sini suku main, kau pulang barang melarang. Sira exige. Mas vê, Sira nunca mais atu, Sira no espírito nela mane. Sira continua exige. Graças a Deus, o colega Mille Sira consegue partir a informação Sira para o público para Belém Atene. Situação atual, quando vá, condição sabe atu Sira. E se vai vir na parte da ida, marca a mim sei lá, dirige jogo, Liliu, Liga, Rô, competição, taça roja muito com a parte, Nebe mak proses yang awal, kami sehil la diri sebab kita parti kompeten la considera pemilih. Horizon saya dah mato agora si ita bocah sedok berlehetan ita bocah direto, la iya osamen tu kau insa, usi. Aku ba, kami encounter kosira, kita promete kata, kita sehil, kita sehil. Promesa ikan ini luar iona batin na. Agora, filha fala uma pergunta, por razão saída, ao Manoel, colega Mille Sira Belé, diretamente vai entrar no futebol de Timor-Leste, para Belé, entrevista direta Sira, por razão, também saída, colega árbitro Sira, Sira, que está no pagamento, liga com a competição, todo o problema, o impossível. Colega Sira Belé, diretamente vai entrar no Sira, e a Sira, a serviço. Sim, quero que vamos Sira, lá ia osan, mas lá prova vai osan. Essa monsira na fatin atinge na fatin mons zoguneca e monsira começa a fraco. Carig ba oin. Monsira lá heta tam agora monsira oin a colia de han. Osamento lá aprova. Hanesen na ba oin monsira lá lá com espírito ali monsira no serviço ca e monsira para generir. Arbitro. Sim. Arbitro né, mudar profissão. Profesor kita nampak ke oleh kasirannya kami butuh implementer, kami butuh duit, duit yang guna lama. Kami akan formasikan duit, duit yang guna lama. Kami mahu diri si zoku bebe kawan. Kami nak oleh kasiran balun hitam tuku, hitam tele, balun tu orang saya, hitam tolo, hitam bodoh ini tekan pula. Mai be, kami nak hati firman.
liga ho aminia exigencia ne se bahira sira basilu maka am sira da liga zo zo ko ida se sira responde ne am de am de le solution am de ma ben di ho amina profession me va de lo sono profession zo ko sira am pronto a utilizzare ma ben abu bawi ma kita sih kuliah butuh partai gua tinggi komponasi mau kita kita barat ma bukti fotonya atas viva arbitur Timor Leste viva viva arbitur futebol Timor Leste viva, viva!